Esse vídeo não é recomendado para menores de 18 anos. Fala pessoal, aqui é o Chaps, sejam bem-vindos a mais God of War. E hoje, estamos em um outro dia, como vocês podem ver, as coisas passam rápido. Mas estamos na mesma semana, porém em um outro dia. Então vamos continuar. Ah, oi amigos. Como é que vocês. Ai. Como é que vocês. Então. Ui! Ui! Ah, não deu pra pegar aquele ali. Safado. Olha, nós estamos aqui. Opa, pega aí. Pega aí, rapaz. Eu vim pegar. Ô, bodega. Vocês dois, para quieto. Que o senhor. Eu não quero pegar aquele ali. Ô, rapaz. Não consigo dar uma bolinha em ninguém aqui, rapaz. Pronto. E acabei de me lembrar que eu esqueci de distribuir os poderes entre todos. Acabei de lembrar que eu deveria ter distribuído mais os poderes aqui. Ou poderia pegar. Ah, não dá pra pegar. Pronto. Ah, rapaz, deixa que tem mais gente. Calma lá. Vou fazer assim primeiro. E. Ah, droga, não peguei no ar de novo. Turnão. Porque eu tô jogando ele um pouco mais alto do que o comum. Foi? Ah, não, tem mais. Pronto. Foi todo mundo. Não, foi todo mundo. Meu Deus do céu. Ok, assim. Eu tenho um counter já? Meio que eu dei um. Oxi! Eu destruí uma parede que eu nem lembrava que existia. Sensacional. Ok, olá! Senhor aí na parede, obrigado. Ok, seguinte, eu tenho mil e. Deixa eu acertar. Ok, tenho 1.600 coisas só? Rapaz, não dá pra fazer muita coisa não, tem que continuar. Eu vi que dava pra quebrar as pedras ali, né? Mas pelo jeito. Só dali. Eita. Templo do Oráculo. Ok. Eu não tenho nada para recarregar. Ah, eu acho que eu lembro dessa parte. Eu acho que eu lembro dessa parte que aparece um rapazinho diferente, não é? Ou não? Olá. Sai, sai, me larga, me larga. Acho que é as arpias que aparecem agora. Essa que é a novidade, as arpias. Ok, olá, senhoritas. Vocês estão o. Hoje eu vim ensinar como que a gente vai fazer para parar as asas da nossa ave. A vasinha tá aqui e vai perder as asas inteiras. A gente vai cortar as penas da asa dela. Não recuperei. Ei, rapaz, tô vendo já um. Deu um pouquinho de coisa, de moral ali. Eu vi que já apareceu o outro. A outra moça ali. Meio que eu. Ops. Meio que eu. Ai, sai, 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 sai. Travou. Ok. Ok, obrigado, travada, por ter me ajudado. Esse momento difícil, com certeza. Com certeza, ok. Agora, senhorita. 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 Tá, essas arpias vão ficar enchendo as paçoca. Olê. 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 Não vai não. Vai pra lá. E vá pra lá. Vem que pega aqui. Isso. E vai pra lá. E vai dar a voltinha. Muito bem. Ganha os azuis. Você vem aqui pra cá. Pronto. Ok. Yes. E lá se foi as arpias. Olá. Good, my boy. Good. Athena has chosen wisely. I knew it was so. Who are you? So, you have the blades, the skin as pale as the moon. You are the one indeed. Perhaps Athens will survive at that. But be careful. Don't want you dying before I'm done with this grave. A grave? In the middle of a battle? Who will occupy it, old man? You will, my son. Oh, I've got a lot of digging to do indeed. All will be revealed in good time. And when all appears to be lost, Kratos, I will be there to help. Ok, seu velho estranho. Ops! Don't Desculpe. disturb me now, son. I've got my work to do, and you. Tá, o maluco tá fazendo a nossa cova. É exatamente isso que você ouviu.
Você vai morrer. Faz sentido o maluco falar isso agora? Não. Vai fazer no futuro? Talvez. Ah, mas você tá dando spoiler. É, não, não tô não. Se acalme, pequeno gafanhoto. Se acalme. Vender. Isso, muito bem. Agora nós vai rolando para a vitória, porque é o jeito mais rápido de andar pelo jeito. Eu não sei qual é o jeito mais rápido de andar nesse lugar. Mas nós temos mais baús secretos. As laterais. Mais uma peninha pra nós. Tem coisa mais aqui no cantinho. Eu vejo com o meu olhinho um baú bonitinho ali. E eu não chego. Não chego. Ok. Por enquanto, eu acho. Tá, o save tá aqui. Eu gostaria de saber chegar ali, mas aparentemente eu não sei. E aqui nós temos mais um olho. Muito bem. Aliás, eu falei dos 5 olhos, são 6. Eu falei, ah, pegamos os 5 olhos aí. Não sei contar. Ah, miserável. Bom, vamos para o Templo do Oráculo. Finalmente. Olhar. Nele aqui, nada nesse lado, desse lado. Olhar, senhor, senhorito Oráculo. Você está em casa. Olhar. Tem alguma coisa aqui? Não. Olhar. Ó, oh, veio os... Ah, eu lembro dessa parte agora. Acabei de me lembrar de novo. Deixa eu voltar aqui. Então. Ok, temos... Ai, temos esses bichos de novo. Ah, mas como é que eu vou enfrentar todos esses bichos? Seguinte. É, primeiramente... primeiramente... Eu não lembro. Bravo! Como é que eu tapo esses... Tem que tapar esses... Essas passagens aqui. Eu consigo tapar agora? Ou eu não consigo tapar agora? Tá, tem que abrir ali, beleza. O que eu lembro... É que tinha alguma... Tinha um negócio que eu tinha que... Será que eu tenho que quebrar aqui? Não. Já tem um meu quebrado aqui, né? Tem o meu quebrado aqui. Eu lembro vagamente que eu tinha que empurrar alguma coisa pra fechar. Ah, tá. Estas estaltas aqui. Muito bem. Ok, primeiramente. Tá, aí os carinhas vão ficar o quê? Ficar enchendo as paçocas, obviamente. Tava pra lá. Tá. Primeiramente, nós temos que tapar. Vem pra cá, eles vão ficar. Essa que é a parada aqui, entendeu? Os caras não vão deixar eu tapar o buraco, a amizade deles. Mas aqui o objetivo é esse. Ih, tá, vem. Eles estão meio que ali. Tá meio que... Tá, exatamente. E, tipo, são só arpias. Arpias são uns... É, mais tranquilo dentre os... Ok, tapamos o primeiro buraco. Com licença, senhorito. Ah, mas pode ficar farmando. Pode ficar farmando o que você quiser aqui, tio. Você pode farmar o que você quiser aqui. Eu recomendo. Mal menos. Vá-se embora. Pronto. Vem aqui a faixinha, ó. Ok. Muito bem. Vai aqui. Muito bem. Tapamos todos os... tem algo aqui. Eu acho que não. E agora não vai vir mais bicho. Tem alguma coisa aqui em cima? Eu consigo subir aqui por algum motivo, mas não. Okay. Tá, eu acho que não tem mais nada. Só aqueles dois baúzinhos ali. Pra cá, não tem nada pra lá, não tem nada, então agora a gente pode subir. Nossa, eles são bem generosos com os baús, pelo menos. Eles deixaram bastante baús aqui pra nós. Olha. Ok. Tá, temos passagens. Tá. Ok. Ah, ok. Nossa, se eu não tivesse... Tá.
É, deixa cair primeiro, né? Yep. Deixa cair os bagulho. Tem coisa ali? Tem coisa aqui? Pergunto eu. Um baúzinho ali, ó. Olá, meu amigo. Tudo bem com você, senhor Secret? Yes, mais um olho. Yes. Tá, eu volto aqui. Ok. Eu não sei se é mais rápido eu rolar ou eu correr. Tá, só tinha isso ali? Tem alguma coisa do outro lado, porque eu acho que do outro lado ele não... Ele não tinha mais... Oh, oh, oh. Ah, tem um baú ali do outro lado também, mas é de vermelho. Ok. Acho que pra cá era isso, né? Eu vi esse baú e eu vi aquele baú ali. Se eu vier até o final, não tem nada. Ok. Tá, então vamos para o lado de lá agora. Pra irmos para o lado de lá. Vamos dar a volta. Mas primeiro uma palavra de nosso patrocinador. Esse vídeo é um oferecimento de Café com Chaps, onde você tem o Cassinão do Luigi. Você já viu esse jogo aqui? Eu acho que não. Então, se você não viu, clique no link na descrição e vá para o Café com Chaps. E é isso aí. E o Chaps patrocina o Chaps novamente. Então, yay! Ok, já entendemos que tudo isso aqui vai cair. Exatamente. Não é, não assusta mais, sabe? Ficar derrubando essas madeirinhas quando a gente chega perto delas. Tipo, já perdeu já o negócio, entendeu? Entendeu, né? Entendeu. É aqui, né? É o mesmo negócio. Exato. Agora mais uma vez lá pra cima, de modo rápido. Então eu não vou. Parece que tem... Ah, tem coisa ali sim. Tem coisa ali sim. Safado. Estou vendo. Com meu olhinho. Ha! Ha! Não esconderás um olho. Agora a questão, eu consigo voltar daqui? Nossa senhora! Meu Deus do céu, isso foi muito bom. Ok. Calma, com calma. Ok. Câmera não. Ah, peraí, é pra cá mesmo. Certo, é aqui. Essa aqui é a passagem. Oh! Aê! Sucesso! Sucesso, sucesso, sucesso! Salvar? Sim, com certeza. Memory card slot 1, com certeza, sim. Com certeza. Dá pra gente fazer mais um pouquinho ainda. Vamos fazer mais um pouquinho, vamos. Ah, tô bem de vida, tô. Oi! Como é que os senhores estão? Tá todo mundo muito bem nesse caminho. É, vocês são os mais básicos. Então meio que mais o... A diversão da... Ok, o senhor nasceu e já era. E é isso. É mais essa diversão aqui de ter alguns inimiguinhos pra gente ficar enfrentando. Ok, é, e de fazer isso? É, não, menu. Tá, não adianta eu ficar fazendo isso aqui, né? Eu tenho meio que... Oh, oh. Ok. Ok. E, tome. Tome, senhor, também já foi. Ótimo. Bum, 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 bum. Tá, mas vocês se lasquem. Ótimamente. Já foi mais uma leva. Outra leva. E gente, tu. Vamos corredor. Cheio de batalhas. Ok. Tududum. Olá, senhor corredor. Obrigado. Ok, ok. Ok, lentidão. Por que lentidão? Oxi. Help me! Help! Kratos, hurry! Ah, eu lembro dessa parte. Eu tenho que ser um pouco rápido, Teio, se eu não me engano. Tá, pega aí, que eu já esqueci o que eu tenho que fazer. Ok. Tá. Se eu não me... Tá, não consigo, eu só consigo puxar você. Só. Se eu não me engano, tem um tempo pra eu salvar a mulher aqui. Tem não? Se eu não me engano. Tá. Eu tenho que fazer um negócio meio que assim. Que eu lembro disso porque eu fiquei, tipo, muito tempo penando pra salvar essa mulher.
Pelo simples fato que eu não sei. Eu só penei. Eu sofri bastante com isso aqui. Então meio que eu descobri que eu tinha que fazer desse jeito. Agora eu tenho que levar isso aqui pra algum lugar que eu não me lembro. Eu sei que você tá aí, mulher, mas eu tenho que fazer isso aqui pra ir pra algum lugar que eu não me lembro. Eu tenho que subir pra dar uma volta. É só isso que eu me lembro. Ali, ó. Acho que eu tenho que subir ali, ó. Deixa eu ver. Ou eu tenho que fazer isso aqui como uma ponte pra alguma coisa. Algo assim. É, eu acho que era algo assim. Eu tenho que fazer isso aqui como uma ponte pra alguma coisa. Deixa eu ver. Onde que era? Onde que é? Com certeza a primeira... Ok. Tá bom, calma, mulher. Calma, mulher. Isso aqui é aqui. Tá certo. Ou esse começo aqui não é com tempo ainda? Eu não lembro se eu parecia o tempo. Yeah, era isso aqui. Ok. É isso aqui que eu tinha que fazer primeiro. Pera aí, não tem... Eu acho que eu fiz besteira, né? Pera aí. Não, é isso aqui mesmo. Tá certo. Só que como é que eu vou dali agora? Será que tem alguma coisa ali? Vamos ver. Subiu? Ok. Ou será que eu tinha que fazer isso? Eu tenho que fazer isso aqui com os dois primeiro. Não, eu acho que isso aqui é aqui mesmo. Eu jurava que isso aqui ali, era ali mesmo. Tá, eu tô tentando, mulher. Calma. Deixa eu pegar uns baús aqui primeiro. Dá um olhinho pra nós. Eu sei que eu tenho que achar um way up, mas calma. Eu não lembro. Como eu disse, eu não lembro se essa aqui já é a parte com o tempo ou não. Então eu tô dando a minha exploradinha. Tá. Então eu suponho que... Eu suponho que eu posso fazer isso daqui. Yep. Acabei de me lembrar. Posso fazer isso aqui. Isso aqui. E aí eu vou pra lá. Yep. E aí eu dou toda essa volta. Ok. Muito bem. Parabéns pra mim. Foi realmente é um animal. R2. Tá, ela tá cada vez mais baixa, eu não sei. Eu já entendi que eu tenho que tirar. Não, para de ver o negócio, eu apertei sem querer. Vai. Ah, qual é? Eu sei que você tá aí, é que eu tô tentando pular naquele negócio ali, mas tá difícil. Não é tão fácil pular numa estalta desse jeito. Ah, você tá de brincadeira comigo. Mas é como eu disse, eu lembro que... A primeira, essa parte não é Toon Time, eu acho. É, agora é. Agora é. Tá. Tá. Beleza, eu tenho que fazer esse caminho, aquele caminho. Dar aquela volta, pular nessa corda, pular ali. Dar essa volta, passar por esse caminho louco. Dar aquela volta, pegar a corda, pular na cabeça da estátua para conseguir salvar o oráculo. Perguntas? Ok, temos um tempo. E aí? Ok. Ui, quase que eu... Ui. Quase que eu me lasco ali. Você vai parar? Ok. E aqui só um pouquinho. Parou. Otimamente. Tem inimigos aqui? Com certeza. Quase que eu caí. Eu acho que com certeza vão ter inimigos aqui, né não? Tá, subiu. Subiu. Pulou pra corda. Eu falhei. Tá, no próximo episódio eu salvo essa mulher. Vejo vocês na próxima. Valeu e falows.